Quer ajuda, doutora Randall? Não sei, Barry. O link do satélite caiu. A internet e o telefone também. Talvez esse radioamador funcione. Você está se adaptando? O pessoal está te tratando bem? Digamos que o pessoal aqui não está contente de ficar perto do Flash, criminoso do regime condenado. Criminoso do regime perdoado. Dá um tempo e eles vão entender. Base LW. Câmbio. Doutora Randall, graças a Deus. As comunicações estão fora do ar. Essas naves apareceram e lançaram um exército de robôs da cidade. Estão matando a todos. Não sei quanto tempo vamos... Base LW. Quanto tempo você leva até Metrópolis? Meu acordo de perdão deixava bem claro, sem poderes. Você acha que isso importa numa invasão alien? Você ajudou a derrubar o regime, Barry. Foi por isso que o Sr. Wayne me pediu pra te chamar. Se o Batman acha que merece uma segunda chance, quem é você pra discordar? Como previsto, Barry Allen voltou à ação. A força-tarefa está pronta. Eles vão adorar. Boa mira, pistoleiro. Acabe o serviço logo. Aquele joelho não vai se regenerar no zero absoluto. Ai, qual é? Frio! Olha ao seu redor! É, que dia maluco. Como quando o Superman ficou louco e você continuou do lado dele. Me castigue depois. Precisamos ajudar essas pessoas inocentes. As mesmas pessoas inocentes que vibraram quando o Superman executou os meus amigos? Minha irmã? Desculpe, Frio. Mas você nunca machuca civis. Você não é assim. No passado, eu era. Eles ouvir essa. Visto, nos decepcionamos um ao outro. Yeah!
Eu esperava que fosse espiando Bruce. Apesar de tudo isso, Rod nunca confiou em mim o bastante para me contar o plano da invasão alien. Temos de ajudar Dinah e Ollie. E vamos. Mas temos de voltar a Gotham primeiro, se ainda restar algo dela. Correndo devagar, hein, Flash? A aposentadoria faz isso com a gente. A sua, Lothar. Você devia estar combatendo essa invasão. Não tenho escolha. Grodd pôs um nano explosivo na minha cabeça. Está com a pata no detonador. Então, queira ou não queira, tenho que fazer o serviço do Grodd. Piscar. Vou te remover da minha lista. Hoje não. Eu sei. São só negócios. Bem que o Grodd falou que você adorava uma crise. Thong, seu lugar não é aqui. E eu perderia o retorno de Barry Allen? De muito longe no futuro para te ferir, Barry. Mas esta linha do tempo está toda errada. Então volte ao seu próprio tempo, Flash Reverso. Acha que eu não tentei? Seus coleguinhas do regime mataram um dos meus ancestrais. Eu estou preso em um paradoxo. Não posso mais voltar. Mas pelo menos posso te ferir! Oh!
há um homem mais rápido do mundo. No princípio, eu estava lá, Flash. Sua corrida termina aqui. Culpa sua, Barry. Não sei mais quantas reuniões eu aguento. Talvez eu possa voltar mais tarde. Hal? Não. Hoje não. Também fico feliz em te ver, Barry. Da mão de que defunto você roubou esse anel? Você sabe que não é assim. O anel me escolheu. Mesmo depois que deixou os guardiões para se juntar à tropa Sinestro? Os guardiões me prenderam. Mas eles também me treinaram para superar meus medos. Mereço a segunda chance que me deram. Os guardiões cometeram um erro. Saint Walker pode te ajudar. Essa você não esperava. Confie em mim, Barry. Não tá fácil. Os guardiões cometeram um erro. Tente não piscar. Lanterna Verde vai cuidar disso. Hoje não.
Você estava se contendo, não é verdade? Eu te falei que estou tentando fazer o certo. Trair a tropa, meu planeta e meus amigos. E essa é a pior parte. O dia inteiro fui lembrado de como falhei em ser um herói. Como vai ser difícil recuperar a confiança das pessoas. Nós dois estamos nessa situação. Temos muito a fazer, Barry. Seria bem mais fácil se fizéssemos juntos. Precisamos de ajuda, não é? Não, David. Você me deu uma segunda chance. Porque você colocou a cabeça no lugar e me ajudou a derrotar Clark. E se ele ainda estivesse no comando, ainda estaria de amarelo. Não sou mais esse cara. Olha, eu entendo que você não confia em mim. Mas você precisa confiar nos Guardiões. Este anel representa algo. Me fizeram penar para recuperá-lo. Certo. Tenho minhas ordens. Só achei que ajudaria se cooperássemos. Lanterna. Talvez seja hora de expandir meu grupo de confiança. O que posso fazer? Você vai para a Atlântida. Nosso grupo de confiança precisa de Aquaman e dos Atlantes. Acha que ele vai ajudar? Ele está escondido desde que o regime acabou. Ele não gostou de ser iludido pelo Superman a seguir o regime. Não vai ficar feliz em me ver. Acostume-se com isso.